É dentro, papai. É dentro. Me dê, papai. Me dê. A culpa é da vontade que causa esse sufoco. Tô cheio de gala, tô ficando louco. Eu já estou enlouquecendo, então não venha criticar o que aparecer. Estou comendo. Me diz aí, se você visse uma mulher que é ex de um trafica, você comeria ou não comeria? Você comeria ou não comeria? Me diz aí. Se você visse uma roqueira tatuada e depressiva, você comeria ou não comeria? Você comeria? Culpa da cabeça da minha pica. Me dê, papai, me dê. É dentro. A culpa é da vontade que causa esse sufoco. Tô cheio de gala, tô ficando louco. Eu já estou enlouquecendo, então não venha criticar o que aparecer. Estou comendo, me diz aí. Se você visse a mulher que é ex de um trafica, você comeria ou não comeria? Você comeria ou não comeria? Me diz aí. Se você visse uma roqueira tatuada e depressiva, você comeria ou não comeria? Você comeria ou não comeria? Me diz aí. Se você visse uma macumbeira bruxa satanista, você comeria ou não comeria? Você comeria ou não comeria? Me diz aí. Se você visse uma mulher que é casada com polícia, você comeria ou não comeria? Você comeria ou não comeria? Me diz aí. Se tu pudesse chavecar suas tias e suas primas, você comeria ou não comeria? Você comeria ou não comeria? Me diz aí. Se você visse um rapaz afeminado com cara de rapariga, você comeria ou não comeria? Você comeria ou não comeria? Me diz aí. Se você comia Suzane Richthofen algum dia, você dormiria ou não dormiria? Você dormiria ou não dormiria? Me dê, papai, me dê. É tempo, é tempo. A culpa é da cabeça da minha pica. Ah.